E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo de Ben 10 e dessa vez, como tema, traremos o significado dos nomes dos aliens, né? A gente vai dizer aqui, né, comentar o que significa, tipo, o nome dele em inglês e a tradução em português comparar, né, e também dizer o significado literal. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Começando pelo Chama, seu nome original é Heat Blast, que na tradução literal significa explosão de calor ou explosão quente, no qual isso faz referência ao seu poder, porque muita pouca gente sabe que o Chama tem um poder de fogo explosivo, por isso que muitas coisas na série original, quando o Chama atacava fogo, elas explodiam, mesmo não sendo para explodir, né, com fogo, porque o fogo do Chama é explosivo. Então eu acho que o povo lá dos Estados Unidos tem mais noção disso por causa da tradução do nome dele, né, que significa explosão quente. Já aqui eles colocaram o nome dele como Chama, né, que resume muito bem as habilidades dele, né, referência a calor e tal. Só que tem um pessoalzinho aí, né, meio assim, burro. Você parece burro? Ei! Brincadeira. Que chama ele de Chamas. Chamas, que é errôneo, porque o nome dele é Chama, no singular. Mas, de boa, todo mundo já chama ele assim, até eu, né? Então, bora pro próximo. Besta, seu nome é Widowmuff, que significa vira-lata selvagem. Bom, vira-lata porque a gente sabe, né, tem uma noção que ele tem um aspecto, né, de cachorro, né? Até às vezes na dublagem brasileira eles mesmos chamam ele de vira-lata, né? Apenas como motivo de piada. Mas nos Estados Unidos, vamos dizer que o nome dele é assim mesmo, né? E selvagem porque ele é um animal selvagem, né? Então meio que ele seria como se fosse um cachorro selvagem, né? E tal. Mas, Daniel, por que besta aqui? Não sei. Bom, é porque besta não é de, cabinha besta, que cabinha otário, não sei o quê. Não, não tem nada a ver com isso, não. Tem a ver com bestas, feras mitológicas, entendeu? Tanto que o nome dele deveria ser Fera, né? Tanto que no filme Destruição de Aliens, o Ben chama ele de Fera, né? Um erro de dublagem, mas cairia melhor do que besta, né? Porém, eu acho que eles colocaram o nome dele de Fera porque Ben 10 passava no mesmo época de X-Men. E no X-Men a gente tem um herói Fera, né? Diamond Red. Cabeça de diamante, que aqui ficou só diamante mesmo, né? Mas, tipo, esse nome foi nomeado pelo vô Max, né, qual ele nomeou lá só pra, tipo, disfarçar, né, que não era o neto dele ali, e sim era um cabeça de diamante, né. Mas o nome dele, vamos dizer que é errado, né, porque aqui ficou só diamante e não cabeça de diamante. Mas, pra falar a verdade, cabeça de diamante ia ficar estranho, né, porque o corpo dele todo é feito de diamante, não é nem diamante, é tadenita, né. Só que como o Ben não sabia da existência da tadenita e achou parecido com o diamante, então colocou o nome dele de diamante. Mas imagina aí, se ele já conhecesse a tadenita, será que o nome do diamante ia ser Tadenito? XLR8 não precisa nem explicar, né? Porque acho que a maioria já sabe. Accelerate significa acelerar ou acelerado. Mas aqui eles colocaram simplesmente a sigla, né? Vamos dizer a sigla do nome dele, que é XLR8. Rápido e prático. Grey Matter é o Massa Cinzenta. Praticamente o nome dele, a tradução literal ficou Massa Cinzenta mesmo, né? Já que Grey é cinza e Matter poderia ser matéria ou massa, né? Quase a mesma coisa. Four Arms. Esse aí é o nome mais literal possível, né? Four, quatro, e Arms, braço. Simples e fácil, não precisa nem muita explicação. Stinkfly. Bom, o nome do insectoide, né, lá nos Estados Unidos, é meio que mosca fedorenta, né? Mosca por causa que a gente sabe, né, que ele, até aqui na dublagem, muitas vezes ele é chamado de mosca, né, também. Mas o fedorento vem dos seus poderes, né, porque ele pode soltar aquelas gosmas fedorentas, e a própria Gwen chama ele de fedorento também. Mas aqui, por que ficou como insectoide? Simplesmente pelo fato de que a gente sabe que, por exemplo, no nosso corpo, nós somos humanos. Então, nós temos a estrutura corporal humanoide, né? Tanto que, por exemplo, aliens que têm dois braços, duas pernas, tem um corpo semelhante ao nosso, a gente diz que a anatomia deles é humanoide. Então, o insectoide é praticamente a mesma coisa, só que sendo insetos. No caso, os insetos têm o corpo na forma insectoide. Então,
deve ser por causa disso, da anatomia do corpo dele, que é de um inseto, então ficou insectoide. Eles não quiseram colocar como mosca fedorenta, né? Porque também fica meio estranho, né, pra aqui. Hip Gels. O nome dele meio que significa mandíbulas rasgadoras, né, alguma coisa assim. Que faz referência totalmente à boca dele, que é cheia de dente, né, e pode rasgar tudo que ele quiser lá. Mas, pra pensar, o hip do nome dele não poderia significar alguma coisa a ver com morte, né? Assim, eu sei que morte a gente assim mais com death, né? Mas, a gente vê, tipo, em filmes ou desenhos, né, que quando mostra que uma pessoa morreu, né, mostra lá a sepultura dele, tá lá hip, né, que é o mesmo sentido de descanso em paz. Então, o nome dele poderia fazer referência à morte, né, porque fazer com os dentes dele poderiam matar uma pessoa só na mordida, né, da mandíbula dele. Então é isso, mas aquele está usado como aquático porque faz total referência ao seu principal poder, que é respirar embaixo d'água. Upgrade aqui ficou como Ultra T. Eu sei que significa atualizar, né? Tanto que num país da América Latina o seu nome é atualizador, mas na Espanha ficou como Ultra T. E o Brasil pegou isso pra ele, né? Porque Ultra T significaria ultra tecnologia, né? Aí o T é apenas a abreviação, né, de ultra tech, né? Ultra tecnologia, que é isso que ele faz. E por último, mas não menos importante, Ghost Freak. Ghost Freak significaria anomalia fantasmagórica, né? Alguma coisa assim, né? Porque ghost a gente sabe que é fantasma. Mas por que fantasmático? O que tem a ver anomalia com ático, né? O que é que termina com ático? Bom. É uma teoria, né, que seria o nome dele Fantasma Fantástico, né? Por isso, fantasmático. É até uma maneira legal, né, de se colocar. Eu sei que não tem muito a ver com a tradução literal do nome dele lá em inglês, mas até ficou bem bacana aqui no Brasil. Bom, então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, assine os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Comentar aí se vocês querem uma parte 2 com os aliens adicionais. Então é isso, falou e tchau!